Chegaram os presépios aqui, gente. Olha só. Cada presépio mais lindo que outro. Eles parecem de verdade obra de arte. Olha isso. Eles são muito bem feitos. Eu amo esse aqui, ó. Que é o mais original. Esse aqui também eu gosto muito, olha. A gente não tem nessa cidade aqui um local que venda presépios mais bonitos do que aqui. Valentino, inclusive, disse que esse ano ele quer montar o nosso presépio. Acho que tem uns 2 anos que ele não monta. Que o presépio é o encargo dele, ele monta presépio desde quando era criança. Olha só. Muita coisa linda, gente. Olha isso. Muito fofo. Aqui tem vários gorrinhos, inclusive eu vi que as pessoas estão fazendo almofada. Enche, né, com espuminha, aí costura aqui e faz a almofada. Eu achei a ideia bem legal. Eu não sei se eu tenho espuma em casa, esse nem eu faria. Gente, aqui é uma carta para Papai Noel com respeito. Olha isso, eu tenho dela da pequenininha, eu comprei aqui mesmo. Eu tenho dela da pequenininha. Essa é aquela de respeito. Pra gente colocar aquele extra, super, mega pedido de Papai Noel, de Natal. Olha só que coisa linda. Esse potinho em formato de árvore. Ele abre. É uma bomboniere. Olha só que encanto, gente. Chegou aqui na loja também diversos guardanapos por R$1,50. Olha que coisa linda. Pra uma ceia de Natal em família. Está muito bonito, gente. Olha isso. Tem esse aqui também. Olha só. Que coisa linda. Mais guardanapos lindos aqui para compartilhar com vocês. Eu amo esse aqui, ó. Como eu mostrei no outro vídeo lá da loja Tiger, que tem esse recorte, né? E tem esse outro modelo. E tem esse modelo aqui também, gente. Aqui na Itália eles usam muito guardanapo de papel. No Brasil a gente vê mais mesas postas com guardanapo de tecido, né? Mas aqui eles usam muito de papel. Essa tábua, que é muito linda pra fazer uma decoração, ela tá R$12,90. Tem de vários modelos, de estrela, tem coruja. Mas é pro Natal, né? Estrela e essa árvore. Pra fazer uma tábua de frios, né? Fica bem bacana. E aqui também é esse kit de talher, que tá um sonho. Olha isso, gente, é escovado. E eu não tô vendo o preço dele, Giovana. Ele está por R$19,90. Ele é muito lindo, gente, muito chique, muito elegante, esse kit aqui de talher. Prato também bem bonito, gente, olha isso. Muito lindo. Modelo quadrado, né? E as taças, né? Para os brindes aí de Natal, tanto do espumante quanto da água. Aqui é copinho para água, para o vinho. Esse jogo de copo também, olha, bem lindo. Olha esse quebra-nozes gigante. O material dele é tipo uma lata. Bem bonito, gente. Ele tá a €590. Um sonho, né? Aqui também tem as espátulas, né? Com coisinha de... a forminha de recorte. E isso aqui eu me apaixonei. Olha só que coisa linda. Que são essas colheres, né? Pra café... eu não lembro exatamente o preço dela, mas eu acho que é €6. Gente, não é colher não, Giovana, garfo. Eu comprei as colheres, mas não tem os garfinhos. Eu acho que hoje eu vou levar ele. Enfim, gente, é uma tentação toda vez que a gente vem aqui na loja. Aqui é marcador de mesa e pode ser também para colocar foto, né? Bem gracioso e tem vários modelos. Aquela parede ali, olha, é toda de guirlandas. E tem vários modelos, cores, vários tipos, que eu quero dizer. A de bola, que é até fácil da gente reproduzir. Prateada, R$13,90. Vermelha, dourada. Aí tem essa daqui. Eu não gosto porque esse aqui parece um plástico. Tem aquela, eu gosto daquela que parece mais real. Isso aqui é a Era, né? Tá €24, eu acho, mas ela é grande pra colocar em lareira, essas coisas. Tem essa daqui da porta, muito bonita. Tem essa daqui,
Olha só que coisa linda. Esse daqui eu tenho, eu ainda não abri a caixa. E tem essa que é metade bola, metade o verdinho. E fica sempre também como dica para vocês, né? Porque aqui é Made Italy. Vocês sabem que o design parte sempre daqui da Itália, tanto moda quanto casa, né? E daí tem a Feira de Milano, enfim, gente. Então, vocês assistindo aqui o canal, recomendando para os seus amigos, vocês vão ficar assim, ó, no top do que está se usando, né? De moda. Tanto de decoração de casa, quanto de roupa. Aqui meu canal não é pra, eu não mostro o look, mas enfim. Fica aqui com a parte da decoração. Esses tem esses guizos que eu amei. Isso aqui é bonito, porque tá mal colocado, ele fica preso. Mas a gente pode comprar qualquer tipo de fita assim, ó, e prender. Essa eu gostei muito, porque eu achei bem rusticona. E a gente coloca a fita pra dar esse toque vermelho. Eu acho que ela custa R$39,90. Mas muito linda, gente. Essas aqui são lindas, eu tenho várias em casa. E todo ano eu falo, não vou comprar nada. E eu estou realmente me controlando pra não comprar o que eu já tenho, né? Digamos assim. Ou pra usar aquilo que eu tenho. Olha essa aqui, é coisa linda. Toda em pinhas e também muito fácil de reproduzir. É só pegar uma base aqui, ó. E vai colando as pinhas dessa esfumada aqui com tinta, até tinta de parede mesmo. Que geralmente a gente tem em casa pra fazer algum retoque. Tinta de parede, de casa. E daquele retoquezinho, olha como fica bonita. E a gente coloca o arranjinho que a gente quiser. Esse Merry Christmas tá bem bonito. E ele está por R$19,90. Olha esse carrinho, que coisa mais linda. Cheio de presentes aqui em cima, olha isso. Olha só quantos potinhos, gente. Para decorar a nossa cozinha. A maioria dos meus potinhos eu comprei aqui. E eles partem da R$7,90 e os maiores R$14,90. Essa parte aqui é aquele mundo encantado de sonhos, de decoração de Natal. A árvore que eu já mostrei pra vocês. Mas cada semana que eu venho aqui, tem novidade, Giovana? Tem novidade. Tem muita coisa nessa loja. Olha o cachorrinho ali, um cachorrinho, né? Cavalinho e louça. Esse é novo, não tinha ele. Ele tá por R$6,90. Bem típico de Natal. Esse aqui eu já mostrei pra vocês. Foram as árvores que eu comprei, né? Pra presentear. Mostrei pra vocês nos canais. E aqui tem vários enfeitinhos de árvore. Olha a casinha. Que amor que tá. Olha só. Essa bola. Tá bem linda, gente. Muita, muita coisa linda. Olha esse enfeite aqui, que é a árvore de Natal, lindo de viver, não é? E tem essa daqui em veludo, mas eu já mostrei pra vocês nos outros vídeos uma boa parte aqui dessa decoração. Hoje eu tô mostrando só o que é novidade. Olha que gracinha também esses vasinhos que dá pra gente colocar, fazer centro de mesa, que eu quero dizer. Então tem desse modelo, tem desse outro modelo. Olha só que coisa mais linda, gente, de viver. E tem esse maior aqui também, olha isso. Essa casinha tá uma delícia. E ela? Não, ela não acende. Ah, é pra fazer tipo a vilazinha. Então tem esse modelo e tem esse modelo aqui, ó. Muito gracioso. Esse Papai Noel pra cozinha, que vem com a bandeja, ele está por R$39,90. Olha que coisa mais linda. E tá pra decoração de cozinha. E aqui botar alguma coisa. Tá bem bonito, gente. Olha que lindo que ele tá. Olha essa, Mamãe Noel. Bem bonita. Ela tá carregando o ursinho. E a meinha com alguns enfeitinhos. Olha, lindo, né não? Olha que riqueza, gente, essa decoração dourada. Quem me acompanha no canal há mais tempo sabe que não é a minha praia. Mas pra quem gosta, está um sonho, está um luxo. Muito linda, gente. Até pra quem tem essa decoração estilo barroco, que é bem típico aqui no sul da Itália. Olha que riqueza. Olha isso, gente. Olha isso aqui. Pra gente colocar marmelada na mesa.
Era R$29,90, tá R$24,90. Olha só. O potinho em vidro, a tampa em acrílico. Então, tá lindo. Tá um sonho lindo de viver. Muito bonito. Quem dá conta, gente, dessa malinha merendeira. Olha só que coisa mais fofa. E tem um sem couro, viu? Super chique. Olha essa. Gente, tá muito linda. Olha que sonho. Só aqui nesse canal, né? Você vê essas coisas lindas de viver. Esse eu gosto muito, mas eu nunca comprei. Ele é bem lindo, gente. E tem música, né? Tem os negocinhos dentro. Que legal. E tem outros modelos também. Tem esse daqui, que é, tipo, você pode pendurar em algum lugar. É um material bem pesado. Eu tenho esse em miniatura, que eu até ganhei de presente. Tem esse outro modelo. Nossa, quanta coisa, gente, de decoração de Natal. Muita coisa mesmo. E como estamos aqui, né, na região da Campanha, Itália, Nápoles, que é famosa pelos presépios. Olha esse presépio, que seria um presépio de jardim. Olha que coisa linda, ele custa R$9,99. E aqui são as casinhas, né? Que, como eu falei, Valentino vai montar o presépio esse ano. Então eles vendem tudo aqui, o musgo, né? Pra gente colocar no presépio. Eu acho que depois, quando ele for montar, a gente vai precisar de comprar isso aqui. Então eles vendem todas as peças de presépio. As madeiras, né? Pra fazer a decoração. Então ele tá bem animado. Vamos ver se ele vai fazer de fato, né? O presépio. E aí tem várias coisinhas, mas se ele precisar, ao longo dos dias, né, que ele for montar o presépio, que ele vai montar em dezembro, aí a gente vem aqui e compra o que tiver faltando. Tapete, quem aguenta? Olha isso, gente. R$4,90. E tem também aqui esses cestinhos, olha, que ele é assim, bem rústico. Gente, eu falei pra vocês, eu não mostro nem a metade do que tem nessa loja. Olha uma simulação de porta. Ela acende, tá? Fica bem linda. Aqui tem a decoração completa nessa caixa. Essas árvores, isso aqui, tudo acende. Aí vem os pinheiros, tudo acende. Eu não vi o preço. E tem também desse modelo assim, ó, decorado, que é essa daqui, ó. Olha que coisa linda. Que é isso aqui, gente. Quem aguenta? Ai, que coisa linda. É porque Valentino não deixa decorar a porta. Porque a gente mora em condomínio, ele fica com... Assim, sem querer incomodar as pessoas, né, do condomínio, mas ficaria bonito, né? Olha só como fica. Que lindo. A decoração completa vem o set, né? Guirlanda, corona. A corona é isso aqui. E os vasos, né? De árvores. R$149.